Muito boa tarde a todos. É um prazer ver uma plateia tão diversificada. É um prazer tê-los aqui connosco e poder partilhar um pouco daquilo que é o nosso património. Um povoado do Neolítico final ou dos inícios já do Calcolítico, com algumas estruturas de combustão, com materiais, cerâmicas, materiais líticos, etc. E com aquilo que eles indicavam como sendo o resto de uma estrutura defensiva. A linha de Menin está aqui, depois dá ali a volta, vai lá para o outro lado e vai dar ali e faz uma elipse. Tinha havido uma estrutura mais antiga, do tipo cromlech, ou seja, um alinhamento de menhirs disposto de forma oval, que tinha sido reutilizada pelas populações calcolíticas, 2000 anos depois dela ter sido erguida, essa estrutura antiga, foram talhadas com estas formas, estas formas de menhir, ou estelares, se quisermos. Portanto, e foram postas. Há pequenas covas, há gravuras, mas que muitas vezes têm a ver com a forma como o sol bate, nós de repente conseguimos ver, outras vezes não. Estão muito desgastadas pela erosão. Estão desgastadas, têm os líquens. Portanto, é preciso uma observação muito minuciosa, mas identificam-se. O que é que eram essas gravuras ou que informação nos dariam? Uma delas é uma linha de covinhas, noutra é um círculo gravado, pelo menos, e uma serpente. O que é que a serpente representa? Obrigada. Representa as forças subterrâneas, que se identificam com o mundo feminino, com a criatividade. Estou só a pensar ali, a olhar o que é que serão. Este bloco, este nós chamamos um santuário, mas que também pode ser designado como um altar, tem dezenas e dezenas de covinhas. Algumas, inclusive, têm um canal que as junta, vocês podem ver com mais atenção. Já identificaram outras covinhas semelhantes? Sim. Muitos menhirs, sim. Cromlechs no Alentejo, nos Almendros, etc. Está a ser feito um processo de classificação de todo o megalitismo do Alentejo. Não é uma anta aqui, um menhir ali, um cromlech ali, é um projeto de classificação de todo um conjunto, também procurando fazer uma leitura da sua globalidade e perceber-se a escala e, de facto, as centenas de monumentos que existem. Estou a ver até onde ela vai, a ver se tem aqui algum tesouro. É? Está cheio aqui de resíduos e está por aí abaixo. Sabemos que este monumento foi criado a partir de um plano pensado, portanto não foi por acaso que chegaram aqui, vamos erguer aqui umas pedras ou aos deuses. É que sentimos aqui quase como se estivéssemos na torre de comando e pudéssemos quase comandar a paisagem que está à nossa volta. Portanto, temos as pedras erguidas, as estelas, e temos o recinto, as gravuras, mas não temos artefactos. Por ora, as escavações não deram artefactos desse período, porque eles não viviam aqui. Vinham aqui, certamente, desenvolver certas atividades de caráter socio-religioso. Agora vamos ver a área de habitat, onde a povoação do Neocalcolítico vivia. Estes montes estão cheios de materiais, estão cheios de líticos, estão cheios de barro de cabana, cerâmica manual. O que é barro de cabana? É este barro seco ao sol, argila seco ao sol. Havia uma grande quantidade aqui nesta área, ou seja, era um fundo de cabana, era uma zona de habitat. E depois aparecem instrumentos como este, não é? Que também é um movente. Pequenino, é um movente pequenino. Ao encontrarmos as lareiras, encontramos a madeira queimada, transformada em carvão. A madeira apodrece, mas o carvão não, ficou carbonizado. E o que foi identificado aqui é muito aquilo que nós sabemos que é a floresta mediterrânica, o pinheiro manso, os zambujeiros, que são estas árvores que ainda continuam cá, firmes, o medronheiro, o sobreiro. São as madeiras que aparecem aqui, no fundo, da nossa floresta mediterrânica. São recipientes de... são contentores maiores,
recipientes da bacenagem, exato, mais interessante, com o rumo mais afiado. Portanto, eram peças que eles pegavam nelas e utilizavam. Talhos convergentes e depois um goma mais afiado. Temos uma ligação ao mar, uma ligação que eu acho que é muito importante. Passas exatamente nesta linha toda de costa, porque é uma linha, primeiro, protegida dos ventos, que são essencialmente noroeste, portanto é muito mais fácil pescar. É uma costa rochosa, portanto está cheia de lapas, de caramujos, está cheia de pequenas linhas de água doce, portanto mais uma bela razão. Quando se começa a experimentar a agricultura, vai ser lá em baixo, onde o terreno é arenoso. Onde começaram a praticar a chamada economia de produção de alimentos, que constituiu uma revolução, de facto, extraordinária da vida da humanidade. Nós estamos ao lado da maior pedreira do país, do maior porto do país, estamos ao lado daquela que foi a maior refinaria do país e hoje é a única, a central termoelétrica, e no fundo o que domina é a natureza. E neste caso destaca-se nessa natureza um sítio arqueológico, que se torna este território único e faz com que nós tivéssemos tido aqui 60 pessoas e elas estavam-se a sentir bem, estavam a ver, estavam também a recolher informação nova, conhecimento e a ter o prazer de estar aqui neste sítio com esta qualidade.